caiu a câmera. Desculpa. Então, hoje o desafio é dar slime do melhor. desafio. Desgrudou, aleluia. Desgrudou. Hoje o desafio é dar slime melhor. E agora o primeiro vai ser do clique. Primeiro eu, agora segura a câmera, produção. Vai, mostra Ai, não slime. acredito que eu... Tá mostrando. Gente, vocês estão vendo, ó. Assim, querida. Olha, gente. Não, assim. Assim, deu. Tá parecendo. Assim! Eu tô vendo se tá parecendo. Não. Mais pra baixo. Mais pra baixo. Isso, assim é melhor. Assim? Assim. Ó, gente. Agora é a vez da Kátia. Segura a câmera pra mim. Vamos ver o meu clique. Deixa eu ver. Assim. Deu. Não acabou. E agora, gente, a gente vai fazer o próximo. Que é o da bolha. Não, o da bolha é o último. Ah, tá. Bubble Pops. O que que é isso? O que é, então? Sai um pouquinho, você não pode grudar na sua roupa. A gente Tá bom, vou sair. meu Bubble Pops. Agora eu vou fazer de pertinho pra vocês ouvirem melhor. Já tá à noite aqui, por isso que eu acendi a luz pra você. Não dá pra ver a slime, mas o importante não é slime. É os barulhos. Agora é a vez da Kátia. Eu faço. Eu tô tirando aqui pra ela, né? Deixa. Olha aqui. Tá, vamos lá. Tá, é como? Assim, né? Isso. Uau! Olha aqui. Mais de perto agora. Isso. Rápido. Deu. Agora o desafio. Eu ainda não Agora é o terminei. desafio. Vamos fazer bem pertinho. É quando ela tá grudando um pouco, né, gente? É que eu não sou acostumada. Ai, eu fiz uma bolha. Gente, agora o desafio era aquilo lá que eles fazem, sabe? Daí sabe, né, gente? Não. Eu não sei dizer. Então sai um pouquinho. Que agora eu vou começar, né, gente? Só tô olhando pra vocês, nem tô olhando pra o que eu tô fazendo. Não ligue pra minha irmã. Ó, gente, não deu certo. Vocês devem ter visto, né? Ai, meu Deus. Ó, gente, ó. Touch. É que ela tem uma cachorrinha aqui que tá doente. Não, não é que ela tá doente. Ela levou um pouco na barriguinha. Aham. Daí minha irmã tá cuidando dela no sofá. Isso, Mas esse não. barulho. Por isso esse barulho. Mas não. Gente, meu ficou feio, mas tem. Faz o fluff. Não, depois. Olha, gente. Tá, agora como Não, calma. Gente, tem 5 chances. Eu já perdi nenhuma. Porque agora. É como que faz aquele negócio? Assim. Assim. Vai lá do lado, porque. Pra você ver como que faz. Foi no som. Olha só. Fica vendo eu. Mas não mostra pro pessoal. Pra você ir treinando. Só pra você ir treinando, porque você não é mestre de fazer slime, tá, querida? Eu sei que é uma mentirada exibida. Tu que é. Que tem essa franjinha maravilhosa, só que é feia. É mentira. Eu acho bonita, só que eu finjo não mentira linda. Tá, Sério, é eu assim acho que bonito. faz? Gente, tá grudando um pouquinho, mas é normal, tá? Porque a gente acabou de fazer, né? Gente, não tá dando certo. Então a gente vai pular. Eu sinto que ela também não vai conseguir. Ó aqui. Oxi. É por acaso assim, né? Como é? Tá, não, a gente não vai fazer esse desafio, gente. Agora a gente vai fazer o desafio Tá, da dá licença. bolha. Vamos melhorar esse coisa. Bolha. Agora aparece nas duas. Agora a gente vai fazer. Primeiro eu. Então sai de bom. perto. Sai de perto. Sai de perto. Mais perto. Sai! Vem pra cá. Aqui, ó. Aqui.
Sério, Dá mais coisa. Isso, fica bem espremida aí. Ainda tá parecendo tudo, querida. Fica isso aí. Ó, gente. Minha bolha. Ah, estourou, gente. Tem mais 5 chances, né? 4. Agora eu tenho 4 chances. Tá muito bom. Olha a minha mão, gente. Olha isso. Olha a minha. Olha, gente, minha bolha agora. Foi boa. Foi boa. Mas deu errado. Para a segunda chance, tá ótimo. Tem mais 3. 3. Sim. A minha tá muito boa. Ah, será que eu boto mais glitter? Não, não pode. Ó, gente! Olha, não estoura, não pode estourar. Estourou. E agora eu tenho que fazer mais duas, porque tem mais 2 chances. Vamos ver, agora eu vou fazer bem bonita. Mais uma chance. Gente, torce. Quem tá torcendo pra mim, coloca aí embaixo dos comentários. Hashtag time Lara. Quem tá torcendo pra Caterine? Fala de novo. Caterine. Coloca hashtag Cate, porque Caterina é muito grande. Tá. Ah, se quiser Hashtag time Cate. Ah, mas se quiser botar Caterine, tem TH e é com CA, tá? Todo mundo sabe. Não, tem gente que Agora só vai, Caterine. sua vez. Tá aparecendo? Tá muito. Mas deu? Não, espreme. Assim. Oh, tá aparecendo. Mas você também apareceu. Tá bom, Deus, vai. Peraí. Nem batata quente. Ai. Deu fio? Não. Tcharam! Conseguiu, só que foi pequena. Mas eu fiz na primeira, você errou na primeira. Oh, tem a minha fez. Desculpa, gente, que negócio cai na pedra. Que pedra? Isso daqui não é pedra. Não, esse daqui é pedra.